Congresso de São Paulo. E aos 21 metros, do lado de casa. É homenagem pra ele, cara. É homenagem do menor, cara. Não sei, Igualzinho. Aqui. Ó. Tiro grosso, muito grande, cara, a bandeira. Tá doido? Aqui tá, não tinha respiro, né? Aquela bandeira não é grande pra aquele bandeira. 5x7, né? Leva, cara.
alto e tanto reto. Já era. E as abelhas? Tava cheio de abelhas aqui, ó. Cusou as abelhas ali, mano. O cara tava vendo o drone aqui ontem. Pega, tem que pegar o estilete, essa coisa que não foi pra lá. Vai cortar. Vai, moleque, dá uma tuchada, velho. É. Isso, vai não. Não é pra Copa, não, moleque. Só uma apertadinha. Agora vira a boca, manda virar a boca. O direito é dele, o direito é dele. Toda a foto. Vira ele aí, ó. As caras, vira a boca. Eu só quero subir naquele piso. Viu? Sobe. Pode vir? Puro bico. A foto dele aqui enchendo o colo pra lá. Pera aí, mano. Tá longe aqui, fica na cara. Cara, não. Já tá durex à vontade, caralho. Tem durex, vamos lá. Vem no 0-3, eu vou ficar lá. Vai pra cá, vai pra lá. Deu um golpe no carro. Leleu. Thank you.
tá jogado. Ah, ele vai, deve ter andado um Saia daqui, viado. Não vai querer mais? Não dá. Já tirei bastante foto. Né? Legal. Ô, Tuan. Tem que ver de onde cada um vai sair. Do lado que vai sair. E todo mundo do lado fica. Nem sei como que eu. Thank you.
Chamando os dois. Na verdade, os dois é meio uma pegada. Não, mas o Alex ele gosta de coisas sérias. Se fosse do lado do outro lado, eu lembro que o caso do outro. Pode ser uma rabucha até agora, mano. Thank you.
levanta ali, ó. Do lado onde tá os menorzinhos aí, ó. Levanta mais ela. Luciano Huck. Estica o braço, não vou puxar pra baixo. Deixa o braço pra baixo. E aí, eu já mostro pra você, tá filmando só de uma vez. Peraí. Tipo assim, o investimento foi de tudo mesmo, né? E só pra fechar lá com as ajudas. Mesma coisa, eu peguei a bandeira do bolo, né? Aí, quase 300 pau, comprei sozinho. Não, mas chega a gente na ajuda, né? Então, você levou? Não, não. Então, alemão, é. Então, é. Agora esses caras passam semana, assim, ó, é, fala, é, fala, e volta pra não, não fica pensando não, cara, olha o balão. Agora o balão já tá, né? É, vai, quero ver a bandeira agora. Fica analisando. É justo ter visto cada um de dois. Que fião aqui dentro, ele só chora. Olha lá, eu nem tinha visto aquela coroa ali, agora eu tô vendo. Eu tô vendo a bandeira que eu vendo. Pai, não, vai lá que arrumar alguma coisa lá. Pode ir para. Eu já falei que eu quero. Tem coroa em tudo que lado. Caramba, o sonho da sua mãe é top, Zé. E esse espera ali, espera. Espera ficar reto, bora. O meu já não faço nem ideia. Não? Não, esse zoom aí não faz não. Não. Ficar reto. Qual valor? Só da minha família 200 mil fotos por dia. Olha que da hora. É, rapaziada, agora o tempo abriu. A geral aqui, ó. E agora vai, hein? Agora vai, ó. De manhã tava fechado, ventando um pouco. Lanchou o balão. Mas aí é top, não.
Aí eu passei quase o cara aqui, pegou 16 metros de maçã. Melhor deixar quieto, né, cuzão? Vai lá, o cara foi sozinho que você falou. Abre aí, abre aí. Abre o balão, abre o balão, presta atenção aí. Ô, mané, depois que ele tiver de pé. Agora vai, hein? O tempo abriu, aí, ó. Quem é persistente consegue, filho. Vai lá de casa, mané. Mais um vídeo do Bozo aí em algum lugar de São Paulo. Peão de 21 metros. Lá de casa. Cabresto aí. Viu, da moralzinha, vai puxar. Fogo. Isso. Vai subir. Thank you.
Filha da mãe do Juninho é bonita, hein? 21 metros aí, ó, lá de casa. Em algum lugar de São Paulo, hein? Na moral, espera o balão entrar. Abaixa. Entra embaixo. Tá com o Zaca aí? Segura aí pro balão. Entra embaixo. Ele tá não, pô. Ele tá ali. Vai. Eita, meu Deus. Calma aí, aqui tá fora. Cachorro, vem pro lado. Levanta um pouco a boca. Levanta um pouco. Cadê o maçarico? Cadê o maçarico pra entrar? Segura aqui, ó. Cadê aí pra começar o link? Cadê aí? Cadê aí? Ó, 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 ó. Sai daí que eu vou meter fogo aqui. Vamos aqui, Natal. Alinha aí a boca aí. Pode ir, alinha a boca. Não, prende na parte grossa. Alinha a boca aí. Você aqui vai na onde? Vai, é pesado. Precisa abaixo. Vem, acho que você vou com a outra. Não, meu. Vocês estão entortando a boca. Alinha. Não, é porque. Bota a gás no bate. Eu tô dando, cara. Pode entortar, velho. Daí, já pegou fogo embaixo, pegou fogo embaixo essa porra. Sai daí. Tem nada não, vai. Deixa, Batista. Já pegou desse lado aqui também, deixa, Batista. Vai lá pra cima, né? Essa aqui você vai dar a volta aqui, isso, aqui, aqui ó. Porque se essa aqui se precisar, mano, já vai ficar sem dar com se precisar pra volta. Olha só, alinha a boca ali. É que tá fácil. Alinha a boca aí. Levanta ela lá. Que vai guiar aí? Pega já na guia que ele vai ir. Tá forte, Valdir. Tá forte. Ele tá inteiro na porta. Tá saindo já. Não, tá bom. Ele tá forte. Não, tá forte. Ele tá forte. Pode soltar o pai. Vai, não solta. Bora. Aí, boa sorte, pessoal. Aí lá de casa aí, ó. E é 21 metros. Pra trás. Você é louco. Já foi, rapaziada. A cabeça aí, ó. Deixa subir. Desbala subir, meleca. Na cabeça. Dedê, não vai muito pra frente não, filho. Pega bem, mas não trava, cara. Trava, pô.
Bora, show! O que foi aí, ó? Vai, Jorge, libera! Libera aqui, aí, ó! Libera aí! Libera, Lele! Libera, Lele! Libera o balão, Lele! Ô, ô, Lele! É lá de casa, é lá de casa, tá saindo! Tá saindo, tá saindo. Só um pouquinho aí, menor. Tá saindo, tá saindo. Corre lá, menor. Corre lá, menor. Vai, leva aí, ó. Tá na cabeça, Bill. Ele vai pegar a antena, aí vai pegar a antena. Rapaziada, vai chegar, hein? Vai chegar na antena. A filmagem que nós gostamos, é de baixo. É de baixo pra sentir aí, ó. A emoção do Junino. Relaxa que vai ter outros ângulos na filmagem do vídeo do Bozo a partir de agora, hein? Chegou na antena. Chegou. Já foi. Vai lá de casa. Nossa. Foi que foi! Olha a galera! Olha aí, já foi! Vai, filho. Passou! Foi lá de casa! Foi! Libera, não segura não, mano. Já foi. Não pode segurar, mano. Vai lá de cá.
Oi, lá de casa. Show, rapaziada. Show, show. Parabéns, rapaziada. No cérebro aí, ó. Não tirou o brilho do Juninho, não, rapaziada. É show lá de casa, é show. Valeu, rapaziada. Valeu. De casa, mané! Subiu! Quem não acreditou foi embora, ó. Assiste o vídeo do Bozo. Tem gente que teve que ir embora, infelizmente, compromisso, né? Mas tá valendo. Importante o pessoal ver aí, prestigiou. Não pode esperar, mas tá aí, ó. Show, show, galera. No cérebro.